sexta-feira aí, claro, tu podes ter um flyer por apenas 3 mil quanto. Ouvindo o chote da tiada, Gisele e do Camanga, cantando de um guerrilheiro, nossa base no Mucanda. Isso mesmo, um flyer publicitário para as suas redes sociais por apenas 3 mil quantos. É importante que tu se inscrevas no meu canal do YouTube, Caio Cimenta, aperta o sininho para não perder as notificações e partilha com as demais pessoas ou com os demais grupos. Deixa o seu like. Todas as sextas-feiras nós temos essa promoção, o nosso Black Friday, que não podes esquecer, mano. Se liga na parada, é nós 2024. É nós. Ouvindo o chote da tiada, Gisele e do Camanga, cantando de um guerrilheiro, nossa base no Mucanda.